aeroporto João Paulo II em Saminhão. Para a vossa segurança, permaneçam sentados com a regia de segurança, portanto, direcional menor seja desligado e avião esteja completamente parado. Para evitar a queda de objetos, todos recomendamos precaução na abertura dos compartimentos de bagagem superiores e verifiquem que levam convosco toda a bagagem de mão e objetos pessoais. O comandante Luís de Ladeira e a sua tripulação em nome da Santeira Sur despedem-se todos os passageiros desejando a continuação de uma ótima noite. Obrigada por voarem com a Santa Era Sur. Ladies and gentlemen, we have just landed at João Paulo II Airport in São Miguel Island for your safety. Please remain seated in your seatbelt fastened until the seatbelt sign is switched off and the aircraft is still completely stopped. Make sure you take all your hand luggage and personal belongings. To avoid those objects from falling, please vacations on opening the overhead bins. Captain Luis Ladeira and his crew in half of Santa Era Sur say goodbye, wishing you a great evening. Thank you for flying with Santa Era Sur.